muitas dicas de viagem. Nesse vídeo você vai ver tudo que você precisa saber antes de vir pra cá. Dica de locomoção, dica de hospedagem, de muitos restaurantes, de passeios e o melhor, eu vou mostrar o preço de tudo pra você. Então se você quiser ficar por dentro das melhores dicas de Natal, fica ligado nesse vídeo e assista até o final. Estamos saindo agora de Goiânia rumo a Natal. Nós estamos indo para Latam, emitindo nossas passagens com milhas aéreas. E eu vou deixar aqui no vídeo para vocês saberem quantas milhas foram necessárias para fazer essa viagem. Bora lá! Chegamos em Natal e, gente, que viagem longa! Saindo de São Paulo foi mais ou menos 4 horas de viagem. Mas enfim, chegamos e agora nós vamos pegar o nosso carro lá na locadora. E em relação à locomoção aqui em Natal, a melhor forma de se locomover é com um carro alugado, porque os pontos turísticos aqui são muito distantes entre si. E o carro te dá muita flexibilidade para você ir aonde você quiser e ficar o tempo que você quiser. Nós locamos nosso carro com a Rent Cars. Nós pagamos R$490 em 6 diárias e ainda nós ganhamos um cashback de R$24 para utilizar na próxima locação do veículo. E na Rent Cars você tem a opção de parcelar em até 12 vezes e reservando com o meu link você não paga nada mais por isso e ainda contribui para o crescimento do canal. Vou deixar o meu link aqui da Rent Cars na descrição do vídeo para vocês. E só para vocês entenderem como funciona, a gente passa num guichê da locadora do carro. No caso, a gente reservou através da Rent Cars, mas a locadora é Unidas. E lá a gente acerta tudo certinho. Depois de passar no guichê, a gente encontra o motorista da van e a van leva a gente até o local onde está o nosso carro pra gente pegar. Aí lá é só pegar o carro e partir. Um abraço! Fica longe do aeroporto de Natal, são 45 km, o que dá mais ou menos 1 hora de viagem. E se você não tiver de carro para chegar até Ponta Negra, você pode conseguir algum transfer, ficam vários ali na saída do aeroporto. Você também pode pedir um táxi credenciado, ficam vários disponíveis, ou também pedir um Uber. Chegamos mortos de cansado, tomamos banho e agora a gente vai jantar em um restaurante bem conhecido aqui em Natal. E amanhã eu mostro todos os detalhes do apartamento que a gente está hospedado. Nós íamos jantar no Camarões Restaurante. Eu estava muito em dúvida entre o Camarões Restaurante e o Camarões Potiguar, mas eu vi que eles pertencem à mesma rede, então não tem muita diferença entre eles. O cardápio é basicamente a mesma coisa. E aí eu oriento que vocês façam a reserva com antecedência pelo site deles, porque aqui a fila é bem grande. E outra coisa legal, aqui eles têm estacionamento gratuito e privativo. Prato principal, nós pedimos esse prato aqui, que é o canto do mangue. E acompanha aqui essa mandioquinha frita que tá bem sequinha. Bora ver se esse trem tá bom. Meu Deus, como eu comi. Tô muito cheia, mas a comida aqui é muito gostosa, vale super a pena. E o croquete então, nem se fala, maravilhoso. Aqui tá a lateral do restaurante Camarões e o estacionamento dele está logo ali em frente. Hospedados no hotel Aquária Natal Hotel, que fica aqui no bairro de Ponta Negra e tem uma localização excelente. Nós escolhemos uma suíte, assim, que na verdade nem é suíte, né? É um mini apartamento, porque aqui tem copinha, tem sala, tem a suíte propriamente dita, então assim, é grande, né? Para um padrão de suíte. E aqui tem duas televisão,
2 ar-condicionado, tem frigobar, guarda-roupa, cofre, enfim, ainda tem uma varandinha com uma pequena vista para o mar. Salão de jogos, brinquedoteca, e aqui da piscina tem uma vista incrível para a praia de Ponta Negra, para o Morro do Careca. E aqui também, que eu acho que é um diferencial muito grande, é que aqui tem estacionamento privativo e gratuito, porque é um problema muito grande, principalmente aqui em Ponta Negra, é a dificuldade para encontrar estacionamento para cá. Então aqui você não tem esse problema. E aqui também, ó, tem essa baby copa para as mães prepararem os lanchinhos, né, para os babies. E aqui também tem atividade de recreação. Aí fica aqui esse totem mostrando quais são as atividades que acontecem e qual o horário. Olha aqui, ó, para vocês verem. Legal, né? E para você que quer investir um pouco mais na sua hospedagem aqui em Natal, aqui no hotel Aquária Natal Hotel tem uma suíte master duplex com essa vista incrível aqui pro Morro do Careca e com direito a banheira de hidromassagem. Aqui a varanda, ela é bem maior e tem essa vista aqui, ó, muito bonita. Aí aqui tem 2 quartos, ó, e banheiro. E olha o tamanho do guarda-roupa, imenso. E em relação à localização aqui em Natal, o melhor bairro para se hospedar é aqui em Ponta Negra. É aqui que está o comércio no geral, então restaurantes, hotéis, pousadas, enfim, é aqui que tudo acontece. E um fato interessante sobre Ponta Negra é que aqui nos hotéis localizados próximos ao mar é proibido construções muito elevadas. Então, na maioria dos hotéis que estão aqui na região, você vai encontrar aqui, ó, essa vista incrível pro mar de Ponta Negra. E olha aqui, gente, para vocês terem noção da localização. Aqui tá o hotel, né? Olha aqui. E aqui tá a praia de Ponta Negra e o Morro do Careca ali no fundo. Reservamos esse hotel pelo Booking e nós pagamos R$388 na diária para 2 pessoas. Então é o quê? Menos de R$200 por pessoa para ficar hospedado nesse hotel com essa localização incrível, com tantas atividades que ele oferece. É, eu vou deixar aqui o link na descrição do vídeo desse hotel em Natal e também de outras opções para você escolher uma que se encaixa melhor no seu orçamento e nas suas preferências. E vocês ajudam demais reservando com o meu link. E você também não paga nada mais por isso. Então vou deixar o link aqui na descrição do vídeo para você reservar com o meu link pelo Booking. Café da manhã, que é servido em buffet, aqui eles também preparam tapioca, omelete e misto. Tem tapioca de carne seca, de Nutella. Qual é a probabilidade da gente ganhar 80 quilos nessa viagem, amor? Altíssima! Altíssima! A gente não pediu nada mais e nada menos que 2 tapiocas. Essa daqui de carne seca e queijo coalho. E essa daqui de Nutella, meu Deus do céu! Vamos começar o primeiro dia de viagem fazendo um passeio nos Parrachos de Maracajaú, que pelo que eu pesquisei é um passeio incrível aqui em Natal. Só que os Parrachos, eles não ficam em Natal, eles ficam no município de Maxaranguape. Então agora a gente vai pegar a estrada rumo aos Parrachos e no caminho eu explico como é que funciona esse passeio. E uma
coisa que eu preciso falar com vocês é sobre o clima de Natal. Afinal, ninguém quer vir pra cá e pegar chuva, né? É, Natal faz sol praticamente o ano inteiro, inclusive aqui é conhecida como a cidade do sol. Mas entre os meses de março a julho costuma chover bastante. Agora, os meses que tem menor probabilidade de chuva é de agosto a janeiro. Então, se você quer pegar a cidade mais vazia, com preços melhores e com clima bom, opte por viajar, né, se for possível para você, entre os meses de agosto a novembro. Nós estamos viajando agora entre setembro e outubro, que é a melhor época para viajar. Então, viagem promete. Os Parrachos de Maracajaú fica a 62 quilômetros de Natal, que dá mais ou menos uma hora de viagem. Como a gente alugou o carro, a gente está indo de carro próprio. E assim, a estrada tá em boas condições até o momento que eu tô falando. E é bem sinalizada, a pista tá boa, então até então tá tranquilo pra chegar até lá. Na última estrada que dá acesso ao Parrachos Praia Clube, a estradinha tem uns buraquinhos, então cuidado. Chegamos aqui na praia de Maracajaú, mas os Parrachos não ficam aqui, os Parrachos ficam a 7 quilômetros daqui. E para chegar até os Parrachos, você precisa pegar um catamarã. E esse serviço de locomoção é feito pelo Parrachos Praia Clube, que oferece outras atividades no local que quando chegar lá eu vou mostrar para vocês. E essa empresa que faz o serviço de locomoção também tem um receptivo aqui na praia de Maracajaú, que tem uma excelente estrutura. Aqui tem restaurante, piscina, bar. E o legal aqui é que antes de fazer o passeio, você já pode deixar o seu almoço agendado. Agora vamos falar de valor, que eu sei que vocês gostam disso. Para ficar aqui no Parrachos Praia Clube, que é o receptivo, você não paga nada. Mas se você quiser ir até os Parrachos de Maracajaú, você precisa pagar R$ 125 por pessoa por esse serviço de locomoção de ida e volta. Nesse valor está incluso o snorkel, a máscara de snorkel, o colete e também a taxa ambiental, porque lá é uma área de preservação. Se você não tiver transfer, né, se você não tiver como chegar aqui de carro, você pode contratar o transfer com eles também. O transfer de Natal Maracajaú e Maracajaú Natal fica R$ 175 por pessoa, incluído o passeio, né? Então é o passeio mais o serviço de transfer, fica esse valor. E o ingresso do passeio de catamarã e de transfer você pode comprar no próprio site deles. E aqui já vai uma dica pra vocês. Eu entrei no site, peguei o WhatsApp deles e pedi um descontinho. E lá eles têm um cupom de desconto que você consegue até uns 10% de desconto na contratação do passeio. Então vale a pena. E o horário que o passeio sai depende da maré. Hoje, por exemplo, a maré vai estar 0.3 por volta de meio-dia. Então o nosso passeio vai sair daqui às 11h30. Então a gente vai pegar a maré mais baixa possível, que é o momento ideal para fazer o passeio. Inclusive, fiquem de olho na tábua de marés e deixem para fazer esse passeio no dia que a maré estiver mais baixa na viagem de vocês. Caipirinha, tá só a pinga. Muito forte, muito forte. Só a pinga. O total tem duração de mais ou menos 2 horas e meia. Dentro dessas 2 horas e meia é 30 minutos para ir, 30 minutos para retornar e 1 hora e meia mais ou menos que a gente fica lá em cima da plataforma. Agora é a parte com leve perrengue aqui, que a gente tem que chegar até o barco no mar. A gente coloca tudo na mão, por isso que não é bom trazer muita coisa, porque senão molha. Catamarã é obrigatório ficar de colete, e aqui durante a viagem eles vão servindo algumas bebidas, caso você queira. Balança um pouco, mas é super tranquilo.
imersões no catamarã quanto ao uso do snorkel. Depois a gente passa para uma plataforma que tem excelente estrutura, tem barzinho, wi-fi, lugar para guardar os pertences. E aí, se você quiser contratar outros tipos de atividade aqui, também é possível. Aqui também, além do mergulho livre, né, que você utiliza a máscara de snorkel, que já está inclusa no valor do passeio, você também pode contratar o mergulho com cilindro e o Seabob, que é uma espécie de jet ski subaquático que só tem aqui no Brasil. Eu vou deixar aqui no vídeo os valores dessas outras atividades aqui para vocês. Só esse visual, gente. Tem básico um lugar desse não. Bonito demais da conta, que é isso? Chegamos agora do passeio nos parrachos e assim, a experiência foi incrível. Os parrachos são lindos, é mais lindo ainda pessoalmente e vale super a pena o passeio. Só que o problema é que lá não dá pé, né? Então mesmo que você vá na maré super baixa, lá não dá pé. Então ficar nadando contra a correnteza, mesmo que você esteja de colete, é um pouco cansativo. Mas fora isso, ó, o passeio é sensacional. Nosso almocinho tava prontinho. Bora que a fome tá braba. Batemos uma boquinha e agora nós vamos fazer o passeio de quadriciclo que nós contratamos com o Parrachos Praia Clube. Nós compramos o ingresso no próprio site dele, junto com o passeio de catamarã até os Parrachos. O ingresso custou R$150, é a máquina, então esse valor pode ser dividido por até duas pessoas, já que pode andar duas pessoas no quadriciclo. E durante o passeio nós passamos por praias, dunas, lagoas e o passeio dura aproximadamente 50 minutos. Aí aqui, durante o passeio de quadriciclo, eles fazem uma parada de mais ou menos 15 minutos aqui em uma lagoa, em frente tem uma praia bem bonita. E aqui tem várias barraquinhas, uns pés de coqueiro. Como tá no final do dia, tá lindo o visual. Ó, terminamos agora o passeio de quadriciclo. E assim, passeio é legalzinho, mas não é nada surpreendente. Confesso que eu esperava mais. Durante o passeio a gente passa em uma duna lá, que é bem bonita, mas é bem rápido. Fica um tempinho na lagoa e o passeio é isso. Achei meio sem emoção, sabe? E hoje nós viemos apreciar a culinária típica local, né, aqui de Natal. E nós viemos numa tapiocaria que é bem recomendada aqui, que é a Casa de Taipa. E eu tô encantada com a decoração. Gente, que coisa mais fofa. Uma coisa interessante é que eles comem tapioca tomando café. E como a gente tá bem potiguar hoje, ele já pediu um cafezinho pra acompanhar a tapioca, não é? E vem aqui, ó, coado na mesa, gente. No termo goianês significa bom demais da conta. E aqui vocês encontram tapiocas a partir de R$10,50. E pra quem não curte tapioca, aqui também tem a opção de cuscuz. A gente acabou de comer a tapioca e sim, que tapioca gostosa, muito gostosa, muito gostosa. Se você gosta de tapioca, vale muito a visita aqui. O ambiente é lindo, o atendimento é excelente e a tapioca é maravilhosa. Vem! Que bonitinho, a conta vem na cabacinha. Bom, podia não vir conta, né? Seria melhor. Bom dia! Hoje nós vamos
vamos fazer um passeio que faz muito sucesso aqui em Natal, que é o passeio pelo litoral sul. Geralmente os turistas fazem esse passeio em uma 4x4, mas como a gente tá de carro, né, a gente vai fazer com o nosso carro para curtir melhor, fazer tudo no nosso tempo, do nosso jeito. E agora nós viemos conhecer o maior cajueiro do mundo, que é considerada a maior árvore frutífera do planeta. É, o ingresso para entrar aqui custa R$8, mas eles também aceitam carteirinha de estudante. Nós compramos o ingresso aqui mesmo na bilheteria, aceita cartão de crédito. O pé de caju, ele sofreu uma anomalia genética. Em vez de crescer para cima, ele cresceu para os lados. E outra coisa que acontece é que quando o galho, ele toca o solo, né, toca a terra, os galhos vão se ramificando. Então por isso que tá tudo tão grande assim, com tantos galhos. Quando a gente olha, a impressão é de que se trata de vários pés de caju, mas na verdade não, é apenas um pé de caju que tem aqui. Aqui, ó, é o tronco principal do cajueiro. O guia tava falando que o cajueiro tem aproximadamente 133 anos. E ele produz caju de novembro até janeiro, né? De novembro até janeiro. E na última safra ele produziu aproximadamente 10 mil cajus. E aqui no cajueiro também tem um mirante super bonito que você consegue avistar todo o pé de caju. Inclusive até ver a praia ali no fundo. E o tempo de permanência máximo aqui é de 3 minutos. Então corre tirar a foto rapidinho e desce. Saindo do cajueiro, tem uma feirinha de artesanato que vende roupa, biquíni, itens pra casa. É uma perdição. Escolhendo um vestidinho aqui na feirinha de artesanato. E hoje, aqui perto do cajueiro, tá tranquilo pra estacionar porque é baixa temporada. Mas eu acredito que aqui nas férias deve ser bem tenso. Tem várias flanelinhas que ficam cobrando para vigiar os carros. Mas a gente achou aqui um estacionamento bem em frente à feirinha. É claro, né, que eu ia comprar uma coisinha ali na feira. Comprei um vestidinho, custou R$120. Eu tava louca atrás desse vestido. Ele é longo, super bonito. E a próxima parada aqui no roteiro pelo litoral sul é aqui no Mirante dos Golfinhos, que fica na praia de Tabatinga. Mas assim, não vi nenhum golfinho até agora. Então não venham com grandes expectativas, porque talvez você também não encontre nenhum golfinho assim como eu. Mas independente de ver golfinho ou não, acho que vale a visita, porque o visual aqui é incrível. A gente deixou o carro ali, ó, do outro lado da pista, e a gente achou vaga tranquilamente. Perrengue que ninguém mostra, um tanto de gente aqui, ó. E a nossa terceira parada do passeio é aqui na Lagoa de Arituba. E eu tô apaixonada pelo lugar, a lagoa é linda. No fundo da lagoa tem uma mata super bonita. E aqui tem uma estrutura muito boa. Tem várias barracas, pedalinho, caiaque. Então tem várias opções de atividade pra você fazer aqui. A gente tá aqui na barraca Camurutaba, que de longe assim parece ser a barraca com melhor estrutura aqui. Só achei os preços aqui um pouco puxados. A Heineken de 600 tá 20 conto. E aqui, ó, os petisquinhos. Uma esquinha de frango, 70 pila. Ó, eu perguntei o preço aqui pra passar pra vocês. O passeio de caiaque de pedalinho é oferecido aqui pelo complexo de Camurutaba. E o pedalinho custa R$ 25,00 para duas pessoas para usar durante 40 minutos. E o caiaque é o mesmo esquema, o mesmo preço, pelo mesmo tempo, até duas pessoas. Achando mara. Na verdade,
verdade, eu ia fazer o passeio de caiaque duplo, né? Mas eu acho que esse é mais divertido. Notícia? A água aqui é água doce e a temperatura é uma delícia. E se você tá curtindo esse vídeo, todas as dicas que eu tô dando, não esquece de deixar um joinha e se inscrever no canal, porque aqui eu compartilho várias dicas e várias viagens com vocês. E lá no meu Instagram tem várias dicas de Natal e Pipa, então me segue lá também, é @roteiropronto_oficial. Pedimos esse camarão aqui, ó, e eles arrasaram na apresentação. Vamos ver se tá bom. A gente tá saindo agora da Lagoa de Arituba e eu adorei o passeio, adorei. Acho que a barraca tem uma estrutura muito boa. Eles só cobraram R$6 de cover artístico. A lagoa, ela é ótima pra banho, é um local ótimo pra vir com família, com crianças. Gostei bastante. Da Lagoa de Arituba, nós viemos aqui pra praia de Camurupim. E um diferencial dessa praia é que ela tem um paredão de rochas e antes do paredão de rocha forma uma piscina natural na maré baixa. E hoje, como a maré tá bem baixinha, tem vários bancos de areia aqui. Então é um lugar muito bom para vir com crianças, porque é seguro para tomar banho. Aí a gente tá aqui, ó, nesse restaurante aqui, que é o Camurutaba. Aqui tem esses guarda-sol de cor azul e visivelmente é o restaurante com melhor estrutura aqui. E para quem vai ficar no restaurante Camurutaba, tem a opção tanto de ficar nas barracas aqui na parte externa, quanto ficar na parte interna do restaurante. A gente optou por ficar na parte interna para pegar uma sombrinha a mais. Pra quem vai ficar aqui no Camurutaba Restaurante, eles não cobraram nenhum valor de consumação. E aqui no restaurante Camurutaba, eles não cobraram nenhum valor, não estipularam nenhum valor para consumação mínima. Eles só falaram, né, que tem um cover artístico de R$3, mas esse valor é opcional. Aí aqui, ó, tem um estacionamento bem amplo. Na verdade, lá no Camurutaba da Lagoa, também tem estacionamento. Deixa eu falar um negócio pra vocês. A gente colocou no GPS pra chegar nas dunas de Malembá de carro. Só que aí a gente chegou no ponto que começava a praia. Aí nesse ponto tinha um orientador turístico falando que tem como chegar nas dunas pela praia com carro. Só que você tem que puxar o pneu. Ele inclusive faz esse serviço de guia pelas dunas. Ele falou, pelo que eu entendi, ele vai dirigindo o carro, né, amor? Ou vai guiando, né? Enfim. E ele cobra R$80 para fazer esse percurso até lá. Como amanhã a gente já vai conhecer as dunas, eu não fiquei muito afim de contratar o passeio, né? E aí a gente deixou o carro ali na entrada da Praia de Barretas. E aí agora a gente tá andando aqui na Praia de Barretas. Acabamos de ir no Curió Restaurante. Eu nem gravei falando lá dentro, que a música estava muito alta e ninguém entendeu nada. Mas o restaurante é super animado, dá uma galera bem jovem lá. Inclusive lá tem até música ao vivo. E o cardápio é bem variado, tem muitas opções de drinks, de petisco. E o legal é que lá tem happy hour, se não me engano é de segunda a quinta. A gente não conseguiu em quinta-feira, então a gente acabou pagando o preço cheio. Mas no happy hour, alguns petiscos e chopp tem desconto. O desconto é bom, viu? Geralmente, essas feirinhas de artesanato de cidade litorânea, elas ficam na orla.
Aqui em Natal, não. As principais feirinhas de artesanato, elas ficam na Avenida Engenheiro Roberto Freire. E agora eu vou levar vocês para conhecerem algumas dessas feirinhas aqui. E agora nós viemos aqui numa feirinha de artesanato, que chama Feirinha de Artesanato. Ela fica aqui na Avenida Engenheiro Roberto Freire. E tá rolando um forrozão aqui. O forró acontece toda sexta e sábado a partir das 7 horas. E tem vários idosos dançando. Chamei meu parceiro pra dançar, mas ele me negou a dança. Vê se pode, que absurdo. Não, e olha só a variedade de castanhas aqui. Achei essa daqui bem curiosa. Quenga de coco. De artesanato é o Vilarte Shopping de Artesanato. Ele tem uma pegada mais shopping do que o outro é um pouco mais feirinha, mas aqui é super organizadinho, tem vários tipos de lojinha, moda praia, lojas de lembrancinha, então tem de tudo um pouco. Já vamos garantir nossa sininha de geladeira, que a gente sempre traz lembrancinha dos lugares que a gente visita. E hoje a gente vai começar o dia fazendo o passeio mais famoso aqui de Natal, que é o passeio de bug pelo litoral norte. O passeio funciona da seguinte forma: o bugueiro passa no seu hotel, te pega e vai fazendo várias paradas em dunas, praias, lagoas e pontos turísticos. A gente até podia fazer esse passeio de carro, algumas pessoas fazem de carro, mas eu acho que de carro acaba perdendo um pouco o brilho do passeio. Acho que o legal mesmo é fazer todo o passeio de bug com o bugueiro da região, um bugueiro bem recomendado. E se o bugueiro que eu tô fazendo o passeio, a gente curtiu o passeio, eu recomendo ele no final do vídeo pra vocês. Essa igreja, ela foi feita no pós-guerra. Você pode ver que as telhas são inglesas. Essas telhas inglesas, elas só chegaram aqui na Segunda Guerra Mundial. Os veranistas na época queriam fazer uma igreja maior para eles congregarem, né? Agora a gente está aqui nas dunas e na Lagoa de Genipabu. E aqui foi gravado algumas cenas da novela Tieta e também a novela de Flor do Caribe. E aqui, gente, é surreal o visual aqui de cima. É muito bonito mesmo. E para quem quiser fazer o passeio de dromedário nas dunas de Genipabu, o passeio custa R$120 por pessoa. E agora a gente chegou aqui num lugar super bonito. Quando a gente digita Genipabu no Google, é esse o visual que a gente tem. Olha aqui, ó, praia de Genipabu. Aí aqui tem uma parte do passeio que a gente tem que atravessar de balsa o rio Ceará Mirim. O custo da balsa é de R$50 mais R$15, que é a taxa ambiental. Eles aceitam dinheiro e Pix também. Mas é importante falar a questão de conexão do celular, porque o nosso chip é da Vivo, então pegou de boa. Parece que da TIM tem um certo problema. Então, para evitar transtorno, já venham com dinheiro mesmo, trocadinho, para não dar erro. Fez uma parada aqui na Barra do Rio para tomar um banho. O bugueiro perguntou se a gente queria tomar um banho de mar e a gente falou que sim. Eu tô encantada com o lugar. Parece um pouco os Lençóis Maranhenses. Tem vários bancos de areia e é lindo. Agora nós viemos aqui para a Lagoa do Pitangui, que atualmente cobra R$20 para acessar. E aqui também acontece várias atividades. Se você quiser fazer alguma atividade, precisa ser pago à parte o valor. Aqui a gente fica pelo tempo de uma hora, caso você queira entrar. E a lagoa oferece uma estrutura excelente. Aqui tem várias barracas, vários tipos de brincadeira e é muito bonita.
deixar aqui o preço para vocês. Agora a gente está aqui nas Dunas Douradas e foi aqui que foram gravados os últimos capítulos da novela Clone. E na minha opinião, é uma das dunas mais bonitas que eu fui até agora. É muito lindo mesmo. Ao rio Pratagê. Não, e olha só a quantidade de caju que vem aqui dentro. Essa é boa, essa daqui é de abacaxi com caju, uma delícia. Agora a gente chegou aqui no Esquibunda de Jacumã. Eu tô com um pouco de medo de descer. Você desce de bunda mesmo e depois tem um elevadorzinho que te sobe. Custa R$20 a descida. Então, médio devagar? Médio. Médio. Não deitar pra trás, é inclinada pra frente, tá bem? Agora vamos lá. Usando a mão. Muito massa esse passeio de Esquibunda, muito legal. Se puder, façam, vocês vão curtir bastante. Agora a gente está aqui na Lagoa do Jacumã, em outra parada, e aqui tem outras brincadeiras. Aqui tem o kamikaze, o aerobunda e a boia. E eu vou dar a boia, que eu achei o mais de boa dos três. E qualquer uma dessas atividades custa R$20 por pessoa. Bunda, você vai tipo na tirolesa, de boia você vai sentado na boia e o kamikaze você vai de barriga. Eu acho que o kamikaze é um pouco mais tenso, mas é super legal todo. Meu marido, que nunca me acompanha em nenhuma brincadeira, ele foi hoje junto comigo, tô impressionada. Dei uma paradinha aqui pra almoçar e agora eu vou explicar como que funciona o passeio de bug. O passeio de bug, ele tem um custo de R$600 e dura 7 horas. Ao longo dessas 7 horas a gente faz várias paradas. E esse valor ele pode ser dividido por até 4 pessoas, porque o bug tem capacidade para até 4 passageiros. Mas eu oriento que vocês procurem referências de bugueiro antes de fazer o passeio. Eu pesquisei bastante antes de escolher esse que a gente está hoje e a gente tem uma experiência super positiva com ele. Extremamente atencioso, profissional, tirou bastante foto da gente, fez vários vídeos ao longo do passeio. Em todas as paradas que nós fizemos, ele fez questão de explicar tudo. Então é um bugueiro que eu recomendo para vocês. E aí, durante o passeio de bug, a gente faz uma parada para almoço. Nós paramos aqui no restaurante Miramar, que trabalha com buffet livre, com custo de R$80. No buffet tem opção de salada, churrasco, frutos do mar. A comida é bem gostosa, meu marido já tá aqui comendo, aprovou a comida. E aqui a estrutura é muito boa, o restaurante tem 2 andares, fica em frente para a praia aqui é bonita, parece ser boa para banho. Também tem ducha e o bugueiro também deu opção de outro restaurante à la carte pra gente, que foi o Marítimos. Mas a gente até chegou a olhar o cardápio lá e o preço dos pratos à la carte estava dando a mesma coisa que aqui do restaurante Miramar. E como aqui é buffet livre, a gente preferiu ficar... E olha só o que chegou pra gente aqui. Pensa num camarão que tá gostoso.
verdade. Ó, e o buffet da direita é escolher um tipo de sobremesa. Eu peguei esse brigadeirão aqui, que tá com a cara super bonita. E o meu marido pegou um pudim e uma cocada, né, amor? Cocada é disponível, você pega lá. Ah, tá. Ele pegou o pudim, a cocada é à vontade, né? É isso aí, galera. Bora comer. Isso daqui foi o meu bugueiro e guia hoje durante o passeio. Quem estiver precisando de bugueiro aqui nos passeios de Natal, vou deixar o contato dele na descrição do vídeo para vocês entrarem em contato com ele. Valeu, valeu. Obrigadão. E hoje nós tiramos a manhã para vir aqui na praia de Ponta Negra, que é uma das praias mais conhecidas entre os turistas aqui, né? Ao fundo da praia tem o Morro do Careca, que é o principal cartão postal aqui de Natal. E ao longo da orla da praia de Ponta Negra tem várias pedras grandonas de coloração mais escura e dizem que foi por esse motivo que o bairro recebeu esse nome de Ponta Negra. E aqui, ó, atrás de mim tá o Morro do Careca. E ele recebe esse nome porque, dependendo do ângulo que você olha, lembra um pouco uma pessoa careca. Aqui, ó, o cabelinho aqui do lado e a carequinha aqui no meio. E um fato interessante, né, é que essa duna do Morro do Careca tem 107 metros de altura, só que hoje a visitação até lá é proibida, porque essa área se tornou uma área de preservação ambiental, tanto a mata quanto a duna. Então a visitação lá hoje em dia não é mais autorizada. E uma coisa que o bugueiro, que estava fazendo o passeio com a gente ontem, alertou, ele falou que Ponta Negra é uma região muito boa para se hospedar, mas aqui à noite é preciso ter cuidado, não é para ficar dando bobeira com pertences aqui à noite, porque pode ser perigoso. E agora a gente está indo para a Lagoa do Carcará. Dava para ter adicionado ela na nossa rota pelo litoral sul, só que eu acabei colocando a Lagoa de Arituba no lugar, mas as duas podem ser combinadas no mesmo dia tranquilamente. Eu nem ia conhecer essa lagoa, mas dois guias me falaram que é uma das lagoas mais lindas aqui da região, e a gente tá indo lá agora pra passar um tempo lá, pra conferir de perto se ela é realmente bonita. Mas fica aí a dica pra vocês: vocês podem adicionar a Lagoa do Carcará no dia da rota pelo litoral sul. Caraca, a lagoa é bonita, real, oficial. Ela é bem grande, acho que das lagoas que eu fui, essa daqui é a maior. É de água doce, assim como as outras, e é uma das mais quentinhas também. E as outras têm uma tonalidade meio verde escura, essa daqui não, é um verde claro, com os tons de azul. É muito bonita. Sobre o preço das atividades aqui, eles cobram R$25 para andar de pedalinho, caiaque, então é a mesma média de preço das outras lagoas que a gente foi. E aqui na lagoa nós paramos no restaurante do Carcará, que tem uma boa estrutura, tem alguns sombreiros de palha. E aqui você só paga o que consumiu. E é aqui da Lagoa do Carcará que eu me despeço de vocês. Espero que vocês tenham curtido o vídeo e todas as dicas que eu dei. Mas a viagem não acaba aqui não. Tô indo pra Pipa e vai ter um vídeo completinho de Pipa aqui no canal. Se vocês tiverem ficado com qualquer dúvida, deixa aqui nos comentários que eu respondo. Mas eu costumo responder mais rápido lá no Instagram. Então é só mandar lá ou aqui que eu respondo. Beijo e até o próximo vídeo.